botão Ativar modo de edição. Para acrescentar tópicos, desloco o cursor até o final da página e selecione Adicionar tópicos. Indique o número de tópicos que pretende criar. Faça Adicionar tópicos. Pode alterar a posição dos tópicos colocando o cursor no ícone Mover secção e arraste para o local pretendido. Se clicar no link Editar à frente do tópico, pode selecionar uma das seguintes opções: Editar tópico, que permite atualizar o nome do tópico clicando em Personalizado, alterar o sumário e, posteriormente, guardar as alterações. Também é possível destacar o tópico ou remover o destaque. Ocultar o tópico, oculto para estudantes, ou apagar tópico. Se apagar um tópico com conteúdos, os mesmos são guardados na reciclagem e podem ser recuperados. Contudo, toda a informação colocada no sumário do tópico, assim como condições de acesso, caso tenham sido definidas, não são recuperáveis. Estas funcionalidades não estão disponíveis para o primeiro tópico. Por ser uma secção principal, apenas é possível editar o seu sumário. Para sair do modo de edição, selecione o botão Desativar modo de edição.